Ali é nosso? Todo mundo pra lá, se eles vêm por aqui o cara se ferrou. Hã? Não sei onde é que foi. Tem uns aqui, mas teve uma turma que atravessou pra lá. Tava pensando em ir aqui por fora, mas aqui é aberto, o cara vai se ferrar. Vamos atirar lá pro outro lado, será? Ó, pra esquerda aqui estão sapecando. Aqui pra esquerda estão atirando. Aqui tem um aqui na reta. Não sei se é nosso ou se é deles agora. Aqui ó, tem um aqui na reta aqui ó. O de chapéu de palha, bem na reta da minha arma aqui. Vamos ver agora se ele saiu. Não vi se ele saiu. Vou tentar aproximar essas três árvores aqui que tem uma torta ali, ó. Bem na reta aqui, ó. Vou correr até ali, ó. Tem três.